Olá, há quanto tempo eu não sinto prazer? Gostou do tema? Este é o bate-papo de hoje com Paula Fernanda. Então, fica comigo até o final. Tudo bem, Paula? Como vai? Oi, Rosane, que prazer estar aqui, um prazer e uma honra estar aqui com você e compartilhando um pouco desse conhecimento do Tantra e da sexologia somática com as mulheres aqui, que são suas seguidoras. Pois é, e o que que tu tem para me dizer sobre esse tema do prazer, que é um assunto tão recorrente nas mulheres, né, mas que parece que elas vão deixando, vão empurrando, e aí, como é que fica? Puxa, isso é muito triste, porque mesmo em pleno século XXI, com a quantidade de informações disponíveis hoje em dia, que é enorme, né? As mulheres ainda sentem muita dificuldade em sentir prazer. E essa afirmação é muito recorrente. Outro dia eu estava aqui. Eu estou aqui em Santa Catarina agora e tinha uma moça que veio arrumar o apartamento para mim. Eu estava num hotel e ela me viu trabalhando com a sexualidade. Daí ela simplesmente assim, me olhou com aquele olhar triste, assim, nossa, eu não sinto prazer há muito tempo. E essa é uma frase que eu recebo, uma afirmação que eu recebo diariamente e que me corta o coração. E infelizmente, mais de 50% das mulheres têm dificuldade em ter prazer sexual, principalmente com seus parceiros, sendo que é alarmante, é gritante o número de mulheres que não têm prazer com penetração. Na verdade, esse número cai drasticamente. Somente 12% das mulheres conseguem ter prazer com penetração. Puxa, um número bem baixo. É muito baixo, muito baixo. E não é por falta de informação. Eu acho que o maior problema talvez sejam muitas informações desencontradas, muitos mitos, muitos tabus e também um duplo padrão de moralidade que é esperado da mulher. Por exemplo, ainda se educa as meninas de uma forma diferente, principalmente a nível sexual dos meninos. Os meninos é estimulado que comecem a sua vida sexual por N medos. Tem medo que o menino seja homoafetivo, que, enfim, que não seja macho suficiente. Então, se espera do homem um tipo de postura que muitas vezes o homem não é, uma postura alfa, agressiva. Por outro lado, se espera da mulher, da menina, recato dentro de casa. Então, ainda tem fecha as pernas, menina, menina não fala alto, menina não gargalha, menina não faz isso, menina não faz aquilo. E principalmente quando a menina começa a demonstrar interesse, seja em descobrir seu corpo, ou seja, a nível sexual, quando ela ainda é muito menina, por exemplo, e começa a se tocar, porque nós, todas as crianças, tem interesse pelo próprio corpo, todas as crianças. Só que quando a menina começa a se tocar, geralmente os pais a distraem, mostram: olha o passarinho, olha isso, olha aquilo. Tira a atenção da menina quanto ao corpo. E isso vai introjetando uma vergonha e que vai se entremeando com seu desenvolvimento. E a vergonha, ela é um sentimento invisível, que recém está sendo estudado e descoberta principalmente pela Brené Brown, que é uma estudiosa da vergonha, que eu sou super apaixonada por ela, tem um trabalho incrível. Inclusive, agora na Netflix tem um documentário com ela. Eu acho que A Coragem de Ser Imperfeito é o livro dela. Eu já tive a oportunidade de fazer curso com ela, é uma pessoa incrível. E ela diz o seguinte: a vergonha,
além de ser invisível, né, ela necessita de silêncio para ser alimentada. Só que tem mais uma coisa também. Essa vergonha, ela foi introjetada em nós quando éramos muito crianças e provavelmente muitos de nós ainda não tínhamos a linguagem desenvolvida. Então, ou não tínhamos a linguagem, ou a compreensão das emoções, das sensações, a gente sabia que algo errado existia em nós. E a vergonha é diferente da culpa. A culpa, eu fiz algo errado. A Sim. vergonha, existe algo profundamente errado comigo, com o meu ser, com o meu self, né? Então, isso, conforme a gente vai se desenvolvendo, vai crescendo, a gente não percebe. A gente só consegue perceber quando rompe com esses padrões de vergonha. Sim. Então, enquanto que os meninos, quando começam a mexer nos seus genitais, no seu corpo, geralmente os pais riem, brincam, ah, que engraçadinho, isso aqui está descobrindo. Mas as meninas ainda têm esse duplo padrão. Por outro lado, quando a menina ela entra no processo mais de ter sexo, com ter namoro e sexo, o que acontece? Os parceiros esperam que elas não sejam apenas orgásticas, mas multiorgásticas, que elas sejam livres, sensuais, eróticas. Só que a gente não tem uma chave liga-desliga. Não é assim que funciona. Aí, para a grande maioria das mulheres, elas ficam sem saber, ficam perdidas entre dentro de casa tem que ser uma santa e fora de casa se exige quase que uma posição de puta. Só que por outro lado ainda, as mulheres que se apropriam do seu corpo, da sua sexualidade, ainda são vistas com resistências. Então, eu acho que muito da falta de prazer hoje vem da mulher estar perdida no seu papel de mulher e não estar vivendo a sua autenticidade, a sua verdadeira identidade sexual. Isso faz sentido assim para você, Rosane? Sim. Aí eu estava pensando enquanto estava falando. Então, essa mulher, qual é a consequência dessa mulher que não consegue sentir prazer? E de que maneira ela pode se apropriar da sua sexualidade? O que que tu diria para essa mulher que já está num casamento, que entrou na rotina, que o sexo já não é prazeroso? O que que tu pode dizer para ela que está nos escutando? Bom, excelentes suas perguntas. Então, a primeira, né? Quais são as consequências de uma pessoa, de uma mulher, não ter prazer? Há muitos anos atrás, na era vitoriana, né? Olha só como parece que era mais aberto do que é hoje. Na era vitoriana, tem inclusive um filme divertidíssimo, uma comédia, que se chama Histeria. Que se passa na era vitoriana. Então, as mulheres, quando elas não conseguem ter orgasmo ou também não se sentem satisfeitas sexualmente, porque veja, muitas vezes ter orgasmo não quer dizer satisfação sexual. Isso também a gente tem que perceber. Às vezes a mulher tem orgasmo, mas ela não se sente realizada sexualmente, ela sente que faltou toque, faltou conexão, faltou sustentação, mais tempo do prazer. Enfim, então isso traz uma frustração sexual mesmo tendo um orgasmo. Mas voltando, a falta de orgasmo, ela nos afeta de várias formas. Uma das formas que já foi desde a época, olha só, de antes de Cristo, a palavra Ister significa útero. E se falava que histeria é uma doença do útero. Quando o útero está
inflamado, não foi acalmado, ele está inflamado, leva à histeria. Então, o que que é isso? Nós, mulheres, começamos a ficar muito irritada, começamos a ficar brava, criamos ressentimentos conforme essa irritação, essa braveza, ela não é, não consegue, não conseguimos resolver, vem o ressentimento, vem a resignação. E isso muitas vezes leva a compulsões por compra, por comida, por vários tipos de compulsões. Então, tem gente que não consegue emagrecer, por exemplo, ou não consegue parar de gastar. Observa como está a sua vida sexual. Porque isso é uma Interessante. das consequências, ou raivosa o tempo todo, explodindo no trânsito com os filhos, no caixa do supermercado. Tem um fundo. Né? Muitas mulheres assim dizem: "Nossa, eu nunca imaginei que fosse isso, e realmente eu me sinto frustrada sexualmente, eu não me sinto escutada pelo meu parceiro, não me sinto acolhida, não me sinto amada", porque as mulheres, elas se abrem sexualmente quando elas se sentem acolhidas, seguras e amadas. Então elas reclamam: "Ah, meu marido só me procura para o sexo, mas não me acolhe, não me valoriza. Então eu tenho aquele sexo somente genital, mas que não preenche o meu coração." E essa falta de preenchimento do coração também leva para a histeria, porque o útero e o coração estão interligados através do nervo vago, tem uma interligação. Não somente energética, mas também uma interligação física através do maior nervo do nosso corpo. Então, o que fazer quanto a essa frustração? Primeiro, se apropriar do seu prazer sexual, resgatar ele. Porque foi nós mulheres fomos educadas para abrirmos mão da nossa autoridade. E essa abertura de mão de autoridade passa pelo nosso corpo e passa pela nossa sexualidade. Aquela ideia de que é o outro que tem que me dar prazer, é o meu parceiro que tem que me entender e me dar prazer, enfim, sempre é o outro fazendo algo sobre mim para que seja disparado o prazer. Não é bem assim. Quando a mulher passa muito tempo sem sexo, ou sem ter prazer, ou sem realmente se sentir satisfeita sexualmente, ela começa a congelar. Então, a nossa sexualidade, eu gosto muito do taoísmo, porque o taoísmo, ele compara tudo à natureza. E ele pega a sexualidade da mulher e compara a natureza. A mulher existe em três estados, como a água, né? A energia sexual da mulher é como a água e pode estar em três estados: o estado denso, congelado, o estado líquido e o gasoso, né? Mas então, o que que acontece? Quando está congelado, gasoso não, em ebulição, né? Vamos falar assim. Então, quando ele está congelado, precisa de muito tempo para descongelar, muito carinho, muito acolhimento. E os homens não têm essa educação ou essa paciência, embora eles queiram nos dar prazer, eles não sabem como também, e eles também têm as questões deles, né? Os medos deles, enfim. Então, precisa de bastante tempo. Quando a mulher já está em estado líquido, é mais fácil dela entrar em ebulição, que é onde acontece o orgasmo. Agora, existem técnicas que ajudam a mulher a se apropriar do seu corpo, da sua sexualidade e se manter nesse estado líquido aquecido, né? Então, quando ela entra numa relação sexual, ela já está
primeiro, apropriada do seu corpo, da sua sexualidade autorresponsável. Só isso já é um grande passo, Sim. gigante, inclusive do empoderamento da mulher. O empoderamento passa necessariamente por assumir o seu corpo e o seu prazer sexual. Enquanto não passar por ali, vai ser uma coisa mental, mas não algo orgânico, corporificado, né? Então, e depois, quando ela aprende a usar, quando ela assume primeiro a responsabilidade, daí ela aprende a usar os recursos que nós temos no nosso próprio corpo, e esses recursos são super simples, que é o foco nas sensações, principalmente no prazer, respiração, som, movimento, ela descongela essa água, começa a aquecer e começa a fluir a energia sexual por todo o corpo. Inclusive, eu ensino essas técnicas hoje em dia, como não está mais dando para ter cursos presenciais, num curso online, que é uma técnica muito poderosa que eu fui aprender na Europa, fui fazer uma formação na Europa com a Bárbara Karelas. Quando eu Sim. vi um documentário na Discovery. Então, eu vi um documentário muito interessante que era um cientista, um neurocientista, colocando os eletrodos na Bárbara Karelas e colocando ela dentro daqueles scanners super modernos, falando que uma mulher poderia ter orgasmo sem nenhum toque, só usando a respiração, o som e o movimento. Olha Eu que interessante. assisti aquilo, eu disse, não, eu tenho que aprender, nossa, eu tenho que aprender essa técnica. Daí eu descobri quem era ela e onde que ia ter uma formação. E a formação seria em Londres. Ah, não teve dúvida, comprei a minha passagem, peguei toda a grana que eu tinha, paguei o curso que era em pounds, caríssimo, caríssimo. Digo, vou eu conhecer isso. Olha, valeu cada centavo, porque mudou totalmente o meu conceito de orgasmo. Eu descobri que para ter um orgasmo, nós não necessitamos nem mesmo de sermos tocadas. Que a própria fisiologia do nosso corpo, quando sabendo usar essa fisiologia, nós podemos ter um orgasmo incrível. A isso é o orgasmo energético. E esse orgasmo energético, ele desbloqueia o orgasmo físico. Interessante. É um salto, é uma ponte para o orgasmo físico. E o orgasmo, ele não é só algo físico. O orgasmo, ele é físico, ele é energético e ele é espiritual também. Quando eu fui professora de yoga durante muitos anos, então a Sim. minha formação vem do yoga. E quando eu estudei yoga na Índia, o meu professor, meu guru, né, que eu estudei em Madurai, no Ashram do Shivananda, o meu guru ensinou sobre estados de iluminação e o orgasmo. O orgasmo, ele tem todos os componentes de um estado de iluminação. Olha só. Então, quando nós temos orgasmos, nós temos pequenas iluminações. E isso no cérebro da mulher é algo incrível, porque todo o nosso cérebro se ilumina. É diferente do cérebro do homem. O cérebro do homem não tem essa capacidade orgástica tão intensa quanto o nosso da mulher. É mais ou menos Interessante. como uma freeway, né? Ele tem orgasmo mais fácil, mais rápido, mais direto, é uma freeway a dele. Nosso das mulheres, não. Cada mulher tem uma ramificação neurológica diferente. Então, ela tem mil formas de ter orgasmos. E é o mais trabalhoso do orgasmo do que o homem, porque ela tem que primeiro dissolver essas memórias,
essas vergonhas, esses medos, fazer esse desbloqueio energético e emocional. Então, é mais trabalhoso. E nisso, a respiração transcendental, que é onde ensino sobre o orgasmo energético, é uma excelente chave para que a mulher consiga dissolver essa e integrar essas memórias, desbloquear a energia, para então conectar com o orgasmo. E daí Olha sim, só. daí ela abre possibilidades infinitas de ter orgasmos. Isso ela pode fazer sozinha ou com um parceiro, ou como é que funciona Excelente pergunta, Rosane, que incrível. As tuas perguntas são super precisas, extremamente importante saber, porque a gente tem essa mania de achar que sempre a gente precisa do outro. Não, não precisa do outro. É muito importante que a mulher se assuma a sua sexualidade, se aproprie e desbloqueie por ela mesma. Ah, depois faz com o parceiro. Depois. Mas primeiro ela e ela mesma. Ela aprendendo a usar os recursos do seu corpo, desbloqueando, aprendendo. Porque quando ela chegar com o parceiro, ela vai se sentir mais livre na cama, mais solta na cama. Esse é uma das grandes questões da mulher. Ah, eu não consigo me soltar na cama. Então, justamente quando ela treina sozinha tudo isso, ela, desculpa, ela chega na relação sexual já sabendo usar os seus recursos, ela vai ter mais facilidade de se soltar na cama, ela vai ter mais facilidade de ter orgasmo. Ela não vai se preocupar tanto com o que o parceiro está pensando, ou se tem uma gordurinha aqui, uma celulite ali, nada. Ela vai estar num processo muito mais fluido em relação à sua sexualidade. E daí, e outra coisa, né? Muitas mulheres não conseguem ter orgasmo por controle. Então fica naquela: eu vou ter um orgasmo? Eu vou ter. Eu vou ter, e não conseguem se soltar, não conseguem simplesmente relaxar, porque o orgasmo é um transbordar de energia. Você tem que se entregar, você tem que relaxar. Mulheres que tendem a ser muito controladoras ou mais controladoras têm mais dificuldades também em ter um orgasmo. Então, no orgasmo energético, a gente aprende a se entregar, a relaxar e se entregar. Ah, estou aqui. E daí acontece toda a mágica, né? Porque um orgasmo é pura magia, é lindo demais. Fogos de Pois, artifício. tu tá falando tanto no orgasmo energético que quem está nos escutando agora está pensando, puxa, mas e como é que é isso na prática? Como funciona? Elas, as pessoas devem estar curiosas para experimentar isso. Como que fica, Paula, isso, essa Bom, questão? o que eu posso, o que nós podemos fazer agora é uma pequena demonstração, né? Eu vou guiar um pouquinho quem estiver assistindo, mas eu vou falar o seguinte: se você estiver assistindo, nós vamos fazer somente 2 minutinhos para você sentir a energia fluindo no seu corpo. Não é a técnica toda, porque não tem como dar a técnica toda aqui. Se você estiver assistindo, né, quem está nos assistindo num lugar seguro, sem pessoas em volta, que possa se concentrar no seu corpo, faz essa experiência. Senão, vai experimentar depois, num ambiente mais seguro. Mas é muito simples, tá? O orgasmo energético, ele usa os recursos naturais do corpo, que é a respiração, o som, o movimento e o foco nas sensações, principalmente no prazer. Se não está sentindo nenhuma sensação de prazer, vai se focar na própria respiração.
É importante fazer tudo isso, a respiração, o som e o movimento, por um motivo. A respiração e o som vai ativar o nervo vago. O nervo vago é aquele nervo que vai lá no útero. Ele sai aqui de trás do occipital e vem aqui pela garganta, entra no coração, nos nossos órgãos e vai até o colo do útero. Então, quando você faz um som, você ativa esse nervo e aumenta o prazer. Por exemplo, quando você está comendo um chocolate, por exemplo, né? E come aquele chocolate, você aumenta o prazer por causa da ativação do nervo vago. Então, é muito importante fazer algum som. A respiração também ajuda na ativação do nervo vago e a fazer a integração emocional e o desbloqueio energético. O movimento ajuda a também a fazer esse desbloqueio emocional e energético. Então, o movimento e a respiração ajudam nisso, tá? E o foco nas sensações, porque o que mais rouba prazer são as distrações. Você está ali na hora do sexo com seu parceiro que você tanto desejou e a sua mente está no supermercado, Fazendo cálculos. olha, tem uma teia de aranha, tem que falar para a diarista tirar a teia de aranha lá em cima e coisas assim. Então você tem que aprender a focar. Isso aqui são habilidades que a gente adquire conforme vai treinando. Então, eu vou dar. Essa foi uma introdução mega rápida, mega simples, né? A técnica é simples, só que é muito longa para dar assim numa entrevista, né? Então, vamos fazer. A respiração vai ser pela boca, tá? Se quiser, pode inspirar pelo nariz e soltar pela boca, mas é melhor que seja somente pela boca, porque pela boca abre o coração. Ela é uma técnica que abre o coração e relaxa a pelve, porque você vai estar relaxando. É importante relaxar os maxilares. O movimento se faz com o quadril, para frente e para trás, para frente e para trás. Então, para frente, você fecha o teu corpo e exala. Inspira, abre o corpo, abre o peito e coloca o bumbum para trás. Como for uma flor. Uma flor fecha e abre, tá? Então a gente vai fazer assim. Eu vou começar a fazer um pouquinho da respiração e quem quiser fazer comigo, faz comigo, inclusive você, Rosana, se sentir confortável. Então é assim. Exala, inspira. Meu corpo já começa a vibrar com a energia, porque eu faço muito. Então, se essas vibrações vierem, elas são vibrações que são naturais por causa da energia orgástica que já começa a fluir. Então, só fazer assim. Eu vou parar, porque senão sobe um calorão, sobe uma energia. Tô suando aqui já. É que tu já tá acostumada, né? Tu já tá acostumada. É muito prazeroso, é muito Sim. gostoso. Só isso já vai movimentar muito da sua energia sexual. Você já vai sentir todo o seu corpo vibrando, aquecendo. E isso é o aquecimento energético, eleva a nossa frequência energética. E o que faz com que eleve a nossa frequência energética é todo esse movimento, essa vibração, esse prazer, porque uma frequência energética alta nos leva para a alegria. E pessoas depressivas, apáticas, não têm tesão na vida, então não vão conseguir ter tesão e ter orgasmo. O orgasmo precisa de alegria. O orgasmo precisa de uma ação positiva. O orgasmo é felicidade e alegria, porque Sim. iluminação é alegria. O mais próximo da iluminação não é amor, é alegria.
Né? Então, olha só, e o orgasmo, ele é uma pequena iluminação. Então, o orgasmo é alegria. Quanto mais alegre você estiver, maior a sua frequência energética e mais fácil de ter um orgasmo. Olha como tudo é uma sinfonia incrivelmente perfeita e linda quando a gente olha o orgasmo não como um problema físico, mas de uma abordagem holística, onde envolve o corpo, a mente, as emoções e a energia. A Muito mulher bem. é uma outra, é um outro universo, e daí é muito mais facilmente que uma mulher consegue se sentir orgástica, feliz e realizada. Muito bacana. E é o que todo mundo quer, né, Paula? Se sentir bem, se sentir feliz. Então, assim, ó, eu espero que essas mulheres que estão nos assistindo hoje e que têm problema sexual ou que têm bloqueio, ou que foram criadas naquela questão de que sexo é uma coisa feia, o orgasmo então nem pode sentir porque é um pecado, sabe aquela coisa toda que foi criada, que foi incutido na cabeça da mulher? Então está mostrando o quanto é importante ela sentir prazer, o quanto é importante ela conhecer o seu corpo, o quanto ela é importante identificar na relação como é que anda essa questão sexual para poder melhorar, buscar um diálogo com seu parceiro, mas também se descobrir, se explorar, né, Paula, para Exatamente. nesse. Inclusive, muitas mulheres têm muita dificuldade de falar, né? Falar o que desejam, o que gostam, ou mesmo fazer algum som durante o sexo, fazem o sexo quietinhas. Se o parceiro está tocando num ponto que ela não gosta muito, ela no máximo tira a mão, mas ela não consegue pedir o que ela quer. Então, para ver como é importante desbloquear essa energia daqui, toda essa energia, porque isso vai influenciar em toda a vida dela. Se ela tem dificuldade de falar algo, o parceiro dela vai ter que adivinhar, e ele não é um adivinho, ele mal sabe dele. E qual é a mensagem, assim, só para a gente finalizar, Paula, que tu deixa para essas mulheres que estão agora nos assistindo e que estão vivendo uma dificuldade com o seu marido, com o seu parceiro? O que que tu diria para ela fazer, assim, para começar a mudar e ser uma pessoa plena e feliz? Olha, acho que são três coisas. A primeira, se apropria do seu corpo e da sua sexualidade. Ele é teu por direito de nascença. Você não pertence a ninguém. O teu corpo só pertence a você. Se você não se apropriar dele, outras pessoas irão se apropriar. Então, isso é a primeira coisa. Segunda coisa, se responsabiliza por si mesma, pelo seu prazer. Vai buscar os recursos para que você sinta prazer. É teu direito de nascença. Você nasceu orgástica, nós nascemos dessa energia do orgasmo. Cada mulher, cada ser humano é orgástico, porque foi dessa energia que nós fomos gerados, né? Em terceiro lugar, né? Claro, se conheça, prazer sexual são habilidades. Como qualquer habilidade você pode desenvolver. Certamente você desenvolveu habilidades na sua vida, tipo cozinhar, tocar um instrumento ou falar uma língua. Tudo isso são habilidades que foram desenvolvidas. Prazer sexual também é uma habilidade. E isso pode ser desenvolvido. Então, o meu trabalho é justamente ajudar homens e mulheres a desenvolverem suas habilidades sexuais, para se sentirem mais realizados, mais felizes, mais plenos, porque o sexo, a realização, o sexo não, a realização sexual, ela é fundamental para a nossa qualidade de vida, para nosso nível de felicidade.
Então, quem quiser informações, pode me procurar, pode procurar também a você, Rosane, que tem todos os meus dados, né, para quem Sim, com tiver certeza, com interesse. certeza. Te agradeço muito, Paula. Com certeza vai ajudar muitas pessoas que estão passando por uma situação difícil nesse aspecto e deu uma luz para que elas percebam o quanto é importante essa questão sexual na vida de uma pessoa. Você gostou do vídeo? Gostou do bate-papo? Então deixa aqui sua curtida, se inscreva aqui no canal. Toda semana tem um assunto interessante que vai te ajudar a refletir sobre a sua própria vida. Até o nosso próximo encontro. Um grande abraço, Paula. Muito obrigada, Rosane. Namastê. Espero revê-la mais vezes e grata a todas as mulheres que estão nos assistindo. Que sejam orgásticas. Muito bem. Tchau, tchau, Paula. Tchau, tchau. Namastê.